Design Weekend 2023 na Tapetá, que esse ano faz bodas de prata, 25 anos. E eu conheci a história dela aqui, conversamos. Como é que é essa história do Abraça Brasil? Abraça Brasil surgiu que era para comemorar os 25 anos da Tapetá. Então eu pensei, vou juntar todo mundo, né? Todos os tipos de arte, né? Expressão, que é o estilista, o artista plástico. É, temos até tatuadores. Ah, que legal! Design, arquitetos, né? Cada um com sua expressão, fazendo um desenho para a gente aplicar no nosso arte, que também é o tapete, sob medida, sob encomenda, usando as cores de todo o Brasil. E aí você vem com uma proposta que é justamente o projeto de criar no lançamento o desfile. Isso é para integrar toda a minha, meus funcionários, fazer parte dessa comemoração. Então a única maneira que eu achei de fazer com que eles participassem era desfilando com os tecidos dos nossos artistas, né, design, através de um manequim fornecido por um grande estilista, Reinaldo Lourenço. Então, a Ângela fez esse trabalho com vários artistas brasileiros, né? E me pediu para me desenhar um modelo de um casaco que para eles puserem usar o tecido que eles fizeram, a estampa que eles fizeram. Eu acho que, bom, tem tudo a ver. Eu acho que ele é extremamente atual. Aliás, tudo que se mistura vetores é atual, né? Então foi muito legal porque ela não convidou só arquitetos, só decoradores. Tem arquitetos, tem decoradores, tem estilistas, tem grafiteiros. E o Túlio se envolveu em toda a curadoria. Como é que foi cercar todos os estados? São 27? É um processo muito difícil, de muita pesquisa, né? Durante todo esse processo do que seria de cantar canto abraçando o Brasil, né? A gente representou o estado de São Paulo. Foi com a coleção Evo, de tapete, que a gente lançou com a Tapetá. Foi baseado numa escultura que chama Evolução, que a gente fez em 2020, se eu não me engano, uma escultura de 8 metros de altura. Os desbravadores, os pioneiros, né, os empreendedores, às vezes não são bem compreendidos. E a Ângela mostra aqui que é totalmente possível fazer a coisa diferente, de forma inovadora, criativa, e juntar todo esse poder brasileiro tanta da criatividade. A gente lotou num domingo às 3 da tarde com chuva. Né? Não só a quantidade de gente, mas a qualidade das pessoas que estavam aqui, pessoas realmente diferenciadas e que mostra todo o potencial da criatividade brasileira e da Tapetá, uma grande marca. Tudo com? Muito estilo. Muito estilo. Muito estilo. Muito estilo.